Boa tarde, gente. Bom dia, boa noite. Boa tarde aí para os fãs da Babi, para os girassóis da Babi, para o público da Babi. Eu acabei de ver no YouTube do Erlan Basto que a avó da Babi faleceu, né? A avó da Babi. Aí, os meus pêsames, os meus sentimentos. Aos familiares da Babi e a Babi também. E eu queria gravar esse vídeo aqui para reforçar e pedir o apoio dos girassóis, das donas de casa, das mães de família, dos pais de família, se fortalecerem ainda mais para poder fazer da Babi a campeã. Pelo que o Erlan falou no vídeo. Os familiares optaram por não avisar ela, porque afinal já é dia 15, né, gente? Então, olhando por tudo que a Babi passou, por tudo que a Babi enfrentou, por tudo que o emocional da Babi ficou afetado e abalado, pelas cenas de sofrimento que nós fãs vimos a Babi enfrentar, é melhor que a Babi enfrentou, é melhor mesmo que os familiares dela não avisem ela pelo falecimento da avó dela. Também o Erlan comentou que a avó dela estava até fazendo novena pela Babi e que a avó dela tinha uma ligação muito grande com a Babi. Assim, gente, como a avó dela fazia novena pela Babi, então, eu também faço esse apelo, eu também faço esse pedido. Vamos nos unir em oração pela Babi. Vamos pedir que o anjo da guarda da Babi acampe ao redor dela, fortaleça ela, proteja ela e cuide do emocional dela. Então eu faço aí esse apelo para você aí, principalmente para você aí que tem oratório em casa, quando vocês forem fazer suas orações aí no seu oratório, no seu cantinho de oração, interceda pela Babi. Interceda pela Babi. Porque a energia negativa ao redor da Babi ainda não saiu tudo não, principalmente essas pessoas que estão com raiva dela porque o público tá torcendo pela vitória dela, por ela ser campeã, e tem muita gente com raiva porque a outra peoa lá saiu e vão colocar a culpa na Babi. Então vamos nos unir em oração. Você aí, mãe de família, pai de família, quando vocês forem orar, interceda também pela Babi. Reza aí um Pai Nosso, uma Ave Maria, pelo anjo da guarda da Babi. Eu já fiz isso. Porque toda vez que eu vou orar, eu rezo um Pai Nosso, uma Ave Maria, pelo anjo da guarda da Babi. Não vamos esquecer que a Babi é mãe de família. E a Babi tá desempregada desde a pandemia. Então, quando você for fazer suas orações, reza aí um Pai Nosso, uma Ave Maria pela vida da Babi. Vamos fazer igual a avó dela. A avó dela fazia até novena por ela. Que a avó dela descanse em paz.